todos tão na paz. Eu fui lá me perdi a viagem, e aquela tal coragem não existe mais. Agora já não é normal o que tá de malandro, tem boa profissional, falando com aparato de bala oficial, falando com ditado a malandro federal, malandro contratado na coluna social, malandro com contrato com gravata de capital, que nunca se dá mão, mas o malandro tá valendo. Nós para, aposentou a falha, tem mulher e filho para letar. Diz essas línguas que até trabalhar, mora lá longe, chacalha, do bem da central. Eu fui a Lapa e perdi a viagem, que aquela tal malandragem não existe mais. Agora já não é normal o que tá de malandro, é lugar profissional, malandro aparado de malandro oficial, malandro com contato, malandro federal, malandro com retrato na coluna social, malandro com contrato, com gravata e capitão, que nunca se dá mal, mas um malandro pra valer, nas marcas aposentou.